Cheguei, pessoal! E aí, como é que vocês estão, hein? Bora começar mais uma gameplay nova no canal, hein? Pokémon Nice! Espero que vocês gostem, hein? Lembrando que meus vídeos aqui vão direto pro meu canal no YouTube. Vou deixar aqui no chat aqui meu canal, se vocês puderem lá dar uma curtida, dar uma conferida. E bora começar essa nova gameplay aqui. Eu joguei esse aqui uma vez, cara. Há muito tempo atrás. Converto com tudo. Pô, aí me quebra, hein? Ai, que belezinha. Peguei um Pokémon. Obter. Mas tá bom, meu filho. O que é isso aqui? Nem sabia qual era a menina, velho. Não é possível. Tô lutando. Não tava. Não. É esse aqui mesmo. Personalizar, usar... Nossa, não tem problema com esse negócio aqui, gente. Vambora! Bem, não sei jogar mais esse bichinho aqui. Começar a aparecer. Obrigado. Baixar o som. Mais uma, vamos. Vai, o que aconteceu? Bora! Ah, meu filho. Ajuda aí, ué. Ah, é, Fertão, vai, eu...
Cachorro. Ah, não, mano, vou pegar cachorro. Mas só dá pra pegar um? Boa, então. Literalmente, não estou entendendo esse jogo, mas... Não entendo nada. Ahu, peguei. Rapaz, você não vai ver esse negócio, não? Tá. Ah, tá, entendi. Entendi. Vem cá, vem! Ah, moleque! Boa! Ah, moleque! Chama!
Ah, feia. Boa. Moleque. Tchau. Morreu também. Boa. Moleque. É. Ah, velho. Agora eu aprendi a jogar esse trem aqui. Ah, vou fazer tudo. Rapaz. Como é que eu vou? Não, eu tô entendendo. Eu tô entendendo nada. Boa! Caça o covarde! Ah, tá aqui, rapaz! Ah, moleque! Chama! Agora deu ruim. Eita, nós. Boa. Ah, daqui, rapaz. Que isso aqui? Tô entendendo alguma coisa? Olha aqui, rapaz. Entende alguma coisa? Não. Mas tamo aí. Ah, velho, de novo, cara. Hum.
não vou perder. Eu vou chegar estourando todo mundo, hein? Cadê vocês, seus covardes? E agora? Não sei. Será que eu ganhei? Faço ideia. Chama! Moleque, o negócio aqui é muito louco. Legal. Entendi alguma coisa? Entendi, não foi nada. Mas vamos. Fala, Deirinho! Como é que você tá? Eu tô bom também. Vai aqui mesmo. Vamos ver. Jogando Pokémonzinho. Sei jogar esse aqui? Não sei, mas né, estamos aprendendo. Eu também. Eu vou pro cachorro. Deixa eu ver. Ah. Tô jogando pra mandar ela pro meu canal, né? Ô, depois você vai lá, mano. É nóis, vamos lá, mano. 10 minutos. Vambora, hein?
aquele negócio de controle, me quebra, hein? Rapaz, foi mal, hein? Credo. Vamos, seu trouxa. Eu já vou morrer já, ué. Ai, socorro. Já morri já, não é possível. Mano, você joga esse aqui não, velho. Travou tudo, tá travando tudo. Vai fazer o quê? Não tô entendendo nada aqui. Eu morri! Travou tudo? Travou. Ai, ai! Socorro! Não, se não é nem não! Ah! Morri! Socorro! Olha aqui! Garoto! Caça covarde! Boa! Toma! Acerta! Ai! Toma! Morre também! Sedmushin. Ê, moleque, o negócio tá ficando bom, hein? Tá aprendendo. Agora deu com gelo. Ah, sai daí. Boa. Deu ruim, deu. Tá travando o jogo? Tá. Matei. Show. Esse aqui. É o quê? O olhar tá com tamanho, rapaz. Toma. Socorro. Então sai, ele vai cair alguma coisa. Ai, mãe. É. Ô, sai de mim, mano. Boa.
Morri. E aí, Rim, como é que você termina? Toma! Seu Spur! Errei tudo! Aqui, rapaz. Eu tô levando só tapa na cara, velho. Corre, meu filho. Errei tudo, errei. Já morri de novo. Bora, meu filho. Errei, velho. Boa. Boa. Toma. Toma também. Não é pra matar ele aqui. Boa. Sai daqui. Ai! Não, velho, não. Eu tô morrendo. Boa. Muito bem, não sei o que eu tô fazendo, mas tá ótimo. Morre não, morre não, morre não. Boa. Não. Boa. Ah! Volta, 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 volta. Vou poder soltar o relâmpago. Vai, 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 vai. Não sei, alguém pegou. Cheguei, hein? O bicho vai pegar. Ah, moleque! Isso! Ah! Chupa! Travou o jogo inteiro, mas já voltou, gente. Me perdoe. Ah! Toma. Você é louco, tio. Pessoal, esse aí foi mais um jogo. Espero que vocês tenham gostado, hein? Eu não desaprendi a jogar esse aqui, mas eu acho que ficou bom, hein? Valeu, gente. Muito obrigado pela companhia de todos, hein? Tamo junto.
Até uma próxima. Fui.